edições do vídeo de hoje, eu vou levar vocês pra poder ir no jogo de basquete que muda aqui em Orlando. Eu estou muito ansiosa porque eu nunca fui no jogo de basquete e eu sempre quis ir. Pois é, acabei de chegar aqui no estacionamento. A gente tá botando as bolsas no carro, né, mochila, porque não pode entrar com bolsa, não pode entrar com nada, mochila, nada disso. Aí eles estão guardando lá, os ingressos estão aqui. Hoje o tempo tá bem fresquinho, tipo, hoje de manhã fez um calorzinho e agora tá bem fresquinho. Eu botei essa blusinha de manga aqui e tô de calça e tênis. Então, a gente tá assinando nosso carro e são 10 minutos andando até o lugar do jogo. E a gente tá assinando na própria garagem do jogo, só que é longe mesmo. Aí tem um cara que vem de bicicleta, tipo, com uma charretezinha, e ele tá levando o pessoal e pro jogo. Eu achei engraçado, mas a gente tá andando mesmo. Tamo andando. Tá ventando, mas tá fresquinho, como já disse, né? Chegamos aqui na entrada. Minha mãe e Renata já foram, acham que era mijar. Meu pai já mijou, né, pai? Já mijei. Ó, gente, aqui é muito bonito. Das pessoas. Olha que bonito. E olha, Disney. Disney Park. Corre, mãe, corre. Ela tá muito engraçada na sua casa pescando. Uau, pai! Cadê a narração? Cadê a narração? Mano, eles estão jogando fundo a bolinha de tênis! Que loucura! Olha que legal! Keep your hand in the game. Gotta get your hand in the game. I'm so sad to make cry and break my.
nada. Minha mãe tá fazendo super perguntas, como se a gente soubesse responder. Meia hora atrás, tava 5 minutos. Gente, o jogo é assim. Passa 2 segundos, festa! Mais 2 segundos de jogo, festa! Gente, ele tá no quadro infinito! Gente, eu nunca tinha ido num jogo de basquete, foi a primeira vez. Eu amei essa experiência. Eu não tava entendendo muita coisa não, mas eu tava lá torcendo, curtindo. E era isso, gente. Isso que vale a pena, isso que faz a nossa experiência ser uma experiência de verdade. Se vocês têm essa vontade de ir num jogo de basquete, eu recomendo, super recomendo, gente. Vale super a pena. Uma experiência muito legal. Já assistiu o criado do vídeo, porque eu amei fazer ele. Se vocês gostaram, deixa seu like no chat, curtir, comentar, compartilhar. Enviar esse vídeo pra todo mundo que vocês conhecem. Se inscrever no meu canal, ativar as notificações. E até o próximo vídeo.